E esse é mais um programa TV Shopping, só para você, aqui na TV Com, sucesso de audiência. Muito obrigado, você que nos acompanha sempre aqui no canal 22, tá ok? TV Com, canal 22, a rede da família cisense. TV Shopping aqui em Móveis Romeira. Romeira Móveis, na Rui Barbosa 415, no centro de Assis, no coração da cidade, ao lado do Banco do Brasil. Telefone, anote aí, 3324-2797, mês de fevereiro, é festa, é carnaval, é boas compras aqui em Móveis Romeira. Confira comigo. Vem! Olha, gente, dê uma olhada em Móveis Romeira, dê uma olhada na loja, movimentadíssima, tá vendo as imagens aí? Que maravilha, sempre assim, viu? O Newton conosco vai falar pra gente sobre o Festival de Carnaval Romeira Móveis. Tudo bem, Newton? Tudo bem, graças a Deus. É isso aí. A Romeira começa o ano com promoções realmente imperdível e nós já chegamos no Carnaval, já estamos próximos ao Carnaval. E a Romeira tá com Carnaval de promoções aqui na Romeira. Então venha Móveis Romeira, venha fazer suas compras aqui, que a Romeira está com preço realmente imperdível, aquele preço que cabe no seu bolso. Você sabe que na Romeira você compra com entrada ou sem entrada até em 24 pagamentos ou 12 vezes no cartão. E na Romeira, você sabe que nós temos fábrica de imóveis. Quem fabrica, vende por menos. Então é por isso que a Romeira tem um preço especial em toda a linha de imóveis e também cama box, colchões, estantes, racks, tudo com preço realmente imperdível aqui na Romeira nesse carnaval. Além disso, nós temos linha branca, linha de refrigeração, máquinas, nós temos também toda a linha de celulares com preço especial, linha de informática é na Romeira também. Além disso, nós temos brinquedos, bicicletas, artigos de presente, é na Romeira. Então venha Móveis Romeira, faça suas compras que nós entregamos, montamos gratuitamente, tanto na cidade como em toda a região. A Romeira entrega em toda a região, aqui num raio de 100 quilômetros. A Romeira está entregando, montando seus móveis gratuitamente. Então venha Móveis Romeira, faça suas compras e aproveite o desconto especial nessa promoção de Carnaval de Ofertas Romeira. Vem na Romeira, que a Romeira, nossa família, atende a sua. É isso aí, vem que tá barato na Romeira. E aonde fica? Conta pra gente, Newton. A Romeira fica aqui no coração de Assis, aqui na Avenida Rui Barbosa, 415, ao lado do Banco do Brasil, telefone 3324-2797. Vem, que realmente o preço tá pequenininho nesse Carnaval de Oferta Romeira. É isso aí, Festival de Carnaval, Móveis Romeira, Romeira Móveis. Vem pra cá!